quer morder isso aí. Ela gosta de morder. Pede pro seu pai. Meu pai não tem. Nunca. Ela liga lá, a gente conversa. Ela trabalha na porta. Ela pegou. Nossa, eu errei. Porque... Oi, Lelê. Porque eles começaram juntos. Começou mesmo, ó. Ah, antes do Gustavo, né? Acho que o cara põe tipo uma pimentinha. Nossa, legal, né? Alguém vai ser